Além da Matrix. Um dos grandes dilemas da humanidade é se existiu água ou não em Marte. Afinal de contas, qual de nós nunca se perguntou isso em uma madrugada fria e solitária? Existe água ou não no planeta vermelho? Bom, desde sempre, até mesmo na história da astronomia, houve essa dúvida. E hoje, nós temos novas notícias. Então, sem mais delongas, curta esse vídeo e compartilhe com todos os seus amigos, pois assim, você e todos os outros ficam além da Matrix. Em 2012, o rover Curiosity pousou na cratera de Gale, em Marte, para investigar a geologia da região e o potencial de ter ocorrido vida por lá, em um passado remoto. Mas isso é uma notícia passada, creio que já saibam disso. Mas sabia que a cratera não foi escolhida de qualquer forma? A cratera de Gale foi selecionada a dedo, pois foram identificados sinais que indicavam a existência de um lago por lá no passado remoto, algo reforçado pelos dados obtidos pela Curiosity. Agora, um novo estudo desafia essas considerações e propõe outra interpretação dos dados do rover, sugerindo um passado bem diferente do que nós imaginávamos para a cratera. Acredita? Aliás, essa missão não é nova, pois a rover Curiosity já completou 9 anos em Marte e durante a estadia no planeta vermelho identificou evidências de sedimentos de argila que sugerem a ocorrência de um lago antigo por lá, o que vem comprovando que existiu água em Marte. Essa é a nova discussão do momento. Depois, outros sinais foram encontrados e desta vez, eles pareciam indicar haver água líquida, de modo que a equipe da missão concluiu que a cratera Gale foi lar de um grande lago no passado. Para Michael Meyer, o cientista líder do programa Mars Exploration, o lago poderia ser grande o suficiente para existir por milhões de anos, abrindo um leque de possibilidades para a vida marciana. Além disso, ele considerou também que esse período seria suficiente para a vida se desenvolver e prosperar, e para sedimentos se acumularem e formarem uma estrutura chamada Mount Sharp. Só que o que é essa tal de Mount Sharp? Bom, trata-se de uma formação geológica no centro da cratera, com 5 km de altura, que a Curiosity está escalando atualmente. Mas acima de tudo, aqui entra o estudo com a nova interpretação dos dados obtidos pelo rover sobre o possível passado da cratera. Liderados por Xiaxeng Liu, da Hong Kong University, os autores propõem que, embora os sedimentos tenham sido provavelmente depositados em um lago antigo, a maior parte deles não parece ter sido originada de um lago. Curioso, não? E literalmente, isso pode ter caído do céu. Segundo os autores, a maior parte dos depósitos de sedimentos investigados pela Curiosity teria sido levado à cratera por meio do vento e ou atividade vulcânica, e depois foram alterados por uma chuva ácida. Falei que caía do céu, né? Para Joey Mihalski, o orientador do doutorado de Liu, os dados coletados pelo rover vêm apontando que a cratera de Gale teve vários lagos pequenos, que devem ter durado no máximo algumas dezenas de milhares de anos. Da hora, né? Assim, se os autores e Mihalski estiverem corretos, pode ter sido mais difícil de haver vida na cratera do que se pensava. Porque quanto maior for e quanto mais tempo durar um ambiente propício à vida, maiores são as chances de surgir alguma composição complexa por lá, dificultando a vida lá. Essa interpretação também propõe que a cratera seja uma melhor representação de como Marte foi no passado. Isso significa que podemos entender as condições ambientais de forma mais ampla, por olharmos algo muito mais comum, explicou Mihalski. Ele também completa falando sobre o primo do Curiosity. Para ele, é possível que o rover Perseverance, o primo do Curiosity, que está investigando a cratera Jezero, traga um pouco mais de clareza para a questão da cratera Gale. Atualmente, considera-se que houve o delta de um rio na cratera Jezero. Mihalski acredita que definitivamente houve um lago considerável por lá, mas que foi apenas temporário, e finaliza dizendo que eram sedimentos diferentes. E aí, o que achou disso? Quem diria que finalmente estaríamos perto de descobrir se existiu água em Marte? Mas coloque aí nos comentários o que você acha sobre. Não se esqueça de ativar o sininho do canal, assim você fica ligado em todos os nossos vídeos. Nos vemos nos próximos vídeos que te deixarão além da Matrix. Abraços!